A neuralgia trigeminal, ela faz parte de um grupo das dores neuropáticas, como vocês viram, episódicas. Ela é descrita como uma dor neuropática, descrita como um choque elétrico de curta duração. Não é uma, de certa forma, ela é um pouco fácil de entender. Tem 3 características clássicas a neuralgia trigeminal: dor neuropática, choque, curta duração. Então, uma dor neuropática que vai ser descrita como uma qualidade de choque. É um choque na região do rosto, geralmente unilateral. E curta duração. Tem vários episódios durante o dia.